Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Mais uma vez aqui no meu canal, aprendendo com a Deia, para hoje estar ensinando para vocês essa receitinha aqui maravilhosa de pão com Nutella ou bábica. Acho que é bábica que fala. Eu acho que é. Quem não é inscrito no canal ainda, se inscreve aí, ativa o sininho para receber notificações de quando a gente gravar novos vídeos. E se você quiser fazer essa receita passo a passo, só você pegar os ingredientes aí na descrição do vídeo e seguir o vídeo passo a passo. Assiste o vídeo inteirinho. E se você ainda não tem o fermento de litro ou de batatinha ou algum dos outros fermentos, aí no canal tem também o vídeo passo a passo para vocês estar fazendo o fermento de vocês, tá? Me segue aí no canal, se inscreve no canal, curte os vídeos, compartilha para ajudar mais pessoas tá vendo esses vídeos, que muitas pessoas estão fazendo esses pães agora nessa época de pandemia para ter uma renda extra. Então, segue aí no canal e compartilha para as pessoas tá fazendo esse pão maravilhoso, uma massa super fofinha, mesmo no dia de frio, feito com fermento de litro. Vamos à nossa receitinha? Para essa receita, eu separei aqui 1 kg de farinha de trigo de boa qualidade, açúcar, margarina, óleo de soja, ovos e leite morno. E eu estou usando o fermento de litro, ó, como que ele está crescido. Desse fermento aqui, ó, eu vou tirar uma xícara e meia, tá? Você vai ter que mexer daí ele bem, né? Eu deixei ele sem mexer para mostrar para vocês como que tava. Eu reformei ele a parte da tarde e estou amassando agora à noite. Ó, você vai mexer bem e vai tirar uma xícara e meia. Deixa eu medir aqui, ó, a meia primeiro, que ela tá suja de óleo. Ó, meia xícara. Agora uma xícara cheia. Esse fermento eu vou deixar aqui do lado, que eu não guardei o meu na geladeira ainda. Depois eu vou estar guardando ele na geladeira. Agora vai continuar a nossa receita. O leite bem morno. Hoje não tá tão frio, mas se tiver mais frio, pode colocar um pouco mais morno. O açúcar, esse açúcar cristal comum, o açúcar do dia a dia que a gente usa, não é açúcar refinado, tá? O óleo. A margarina. Preferência é bom tudo em temperatura ambiente, que daí vai ajudar mais rápido no crescimento do pão. Se tiver gelado, vai demorar mais. E os ovos. Aí, se alguém quiser substituir algum ingrediente, pode substituir. Só que daí vocês já têm consciência que vai mudar a receita, não vai ser a mesma receita. Então, eu tô fazendo desse jeito aqui, mas se alguém quiser substituir, né, o fermento, pode usar o fermento de batatinha com farinha ou só batatinha, que não vai interferir, sendo um dos fermentos líquido. E se alguém quiser fazer com levain, eu não testei essa massa com levain, então eu não sei dizer para vocês qual vai ser o resultado, se vai ficar a mesma coisa, tá? Aí a gente vai acrescentar aqui a farinha aos poucos, vai colocando a farinha e vai mexendo. Pode usar qualquer fermento? Ah, dos fermentos líquidos, eu acredito que sim. Agora, o levain, como eu não fiz nenhuma massa dessa aqui com levain, então daí eu já não sei qual vai ser o resultado. Que para 1 kg de farinha, você vai usar para uma massa doce 350 gramas de levain. Então, se alguém quiser fazer e testar, pode fazer. Mas eu ainda não fiz. Que a massa já é adocicada, ó, não vai sal. E depois ela vai a Nutella no recheio do pão. Na verdade, é um nome chique, chama bábica de Nutella. Como é que é? Bábica. Bábica? É. Nossa, gente, não é só falar pão com Nutella. Eu também acho. O povo tem o costume de inventar nome chique para as coisas. É, às vezes a pessoa não sabe nem o que que é. Então, o meu é pão com Nutella. Pão doce de Nutella. Pão Simples e doce fácil. com Nutella. É, pão doce com Nutella. É simples e prático, né? Nutella, ó. Caro, mas eu comprei um potinho para fazer esse vídeo que o pessoal tava pedindo já há algum tempo. Bom, gente, não precisa ser exatamente a Nutella, tá? É, como é que é o nome disso aqui? É
Creme de avelã, né? Pode ser qualquer creme de avelã que vocês encontrarem na região mais em conta, tá? É que o dia que a gente foi no mercado, você viu que não tinha outra opção? É, aqui geralmente a gente encontra outra opção, geralmente mais fácil em atacado, né? Mas a gente comprou isso aqui no atacado, a gente não viu se tinha outra opção. Não tinha. Não tinha mesmo? Não tinha. É, então não tinha outra opção. Mas se tiver, a gente só conhece tinha uma dessa outra marca. Ele tinha outro, mas era um potinho pequenininho. Como é que o nome daquela outra marca que nós comprou e é bem gostosa? Anute. Anute, isso. Tem esses aí, vocês compram o que vocês acham melhor. Geralmente em casa de confeitaria vende, né? Pote diferente. Em casa de marcas. Embalagem também, essas casas de embalagem vende. Aí a gente, eu acho, acredito que vai usar toda essa farinha, vai variar muito de acordo com a farinha de vocês. Aí, ó, vai variar de acordo com a farinha que você estiver usando. Você vai falar, ah, Dé, mas fala aí a farinha que você está usando. Não vou falar. Eu só vou falar marca de farinha quando eu tiver patrocínio da farinha. Enquanto eu não tiver patrocínio, não falo mais marca da farinha. Então, vocês usam uma farinha de boa qualidade. Pode ser que vai 1 quilo, pode ser que vai mais de 1 quilo. E amanhã, na hora que eu for cilindrar, eu normalmente sempre coloco mais farinha. Eu prefiro deixar a massa... essas massas aqui um pouco mais mole, e daí amanhã, na hora que eu for cilindrar, eu vou acrescentando farinha nela. Ah, mas quem não tem cilindro? Quem não tem cilindro vai ter que abrir com um rolo de massa bem fina, pra depois passar a Nutella nela. Ó, eu vou ter que pegar mais um pouquinho de farinha, porque a minha massa tá grudando na mão. Eu vou pausar aqui pra gente pegar, já a gente volta. Ó, gente, até agora eu vou ir colocando a farinha aos poucos, não vou deixar a minha massa dura, tá? Vou deixar ela só macia e daí eu vou deixar ela crescer de hoje para amanhã. Ela macia ajuda um pouco mais no crescimento. É, normalmente tá crescendo 3:30 da manhã quando você levanta, a massa já tá crescida toda vez, né? E hoje não tá tão frio, eu acho que vai tá super crescido. E a massa macia também, para quem não tem cilindro ou quem quer esticar na mão, né, amor? É, ajuda fácil, bastante. É. Porque a massa firme vai ser difícil de você esticar na mão. Gente, lembrando quem está assistindo aí o vídeo, eu tenho patrocínio do Formas e Bandeja, que são lá de Uberlândia, Minas Gerais, que vocês entram em contato pelo WhatsApp, que sempre fica na descrição do vídeo, o WhatsApp, o e-mail deles, para vocês estarem entrando em contato e comprando aquelas lindas formas e bandeja que eu sempre estou usando para fazer os meus pães. Então, só entrar em contato com o Fran Sérgio, que eles enviam para todo o Brasil as formas e as bandejas. Aí, só consultar o valor do frete lá com ele, tá? Ele é o patrocinador do canal. Não é porque a gente tá fazendo, ele dando patrocínio pra nós, que a gente tá falando que é boa as é assadeiras, boa, não, gente. Eu porque uso. É boa mesmo. Porque antes dele patrocinar nós, a Andrea tinha falado nos vídeos anteriores dela que a forma realmente era de boa qualidade. E, gente, realmente é. Muito boa muito a forma. Boa mesmo. Ó, a massa já tá bem macia. Na descrição do vídeo não eu deixo... Não usou nenhuma xícara não. Mais, né? Eu deixo o peso sempre certinho da farinha que eu usei, mas pode variar, tá? Ó, que bonita que ficou a massa, que se Deus quiser ele há de querer, em breve vocês vão saber quem é que tem essa farinha maravilhosa aqui. Que marca que é essa farinha, né? É, vamos torcendo aí pra eles ajudarem. Estamos tentando o patrocínio. Ah, mas não é a famosinha que você usava antes? Não, ó. Tá vendo? Ela tá mole, ó. Não tá dura. Tá uma massa bem macia. O que que eu vou fazer agora? Como a mesa é fria, eu sempre coloco aqui a tábua. Um cisquinho aqui na minha tábua. Aqui tá meu pano que eu vou cobrir a massa. E o meu... Você vê que tem um pão aqui dentro, amor? Tem um tacho de pão aqui dentro. Aí guarda o pão aqui dentro, gente, ó. Você foi o último pão? Não, o penúltimo pão que você fez, né? Resultado do penúltimo pão. Vou tirar o cisquinho do pão. O Indocalã perguntou pra mim se tinha pão aí. Falei, não, tá ali. Ó, eu vou pôr minha massa aqui dentro. Vou jogar um pouquinho de farinha aqui no fundo.
Esse pote lindo aqui eu ganhei de uma seguidora do meu canal, tá? A Edna de Campinas. Ela disse que já comprou mais um e vai me mandar. Eu amei esse pote. Então, eu vou pôr ela aqui. Vou cobrir com o pano, tá? Vou pôr o pano aqui por cima, assim, com as pontas pra cima, já pra ficar fácil pra me tirar. Não tem perigo de enroscar embaixo. Ó, olha lá a altura que tá, ó. Tá bem baixo. Tira o pano aí só pra mostrar assim de lado, que a pessoa consegue ficar melhor pra ver. Aí. Vou tampar aqui com esse pote aqui, gente. Ele peda muito bem, né? Marca é outra coisa, né? E vou deixar aqui até amanhã cedo. Amanhã cedo eu vou mostrar pra vocês. A última vez que eu fiz uma massa que cresceu demais, ele até tirou a tampa. Mas acho que eu tinha gastado 1,2 kg de farinha. Isso não foi 1,2 kg. Acho que não foi 1,1 kg. Mas depois eu vou mostrar o resultado pra vocês. A gente vai cilindrar, vai passar o nosso creme aqui de avelã ou Nutella, né? Que seja. Pra vocês verem que delícia que vai ficar esse pão. Até eu que sou mais bobo, eu vou me deliciar. Bobo, né? Agora eu vou mostrar pra vocês como que amanheceu a minha massa. O meu pão de Nutella. Eu vou pôr um pouquinho de farinha aqui no meu tapete. Olha essa massa. Olha que coisa mais linda. Tem um fiapinho de pão aqui. Gente, olha que magnífico, ó. Perfeito, né? Agora é só tirar ela daqui. Da bacia. A gente vai dar uma amassada nela aqui com um pouquinho de farinha, né? Porque eu deixei ela bem macia ontem. Quem for abrir no rolo, só dividir os pedaços, o tamanho que quer fazer e dividir. Quem for fazer no cilindro, vai dividir também, fazer no cilindro e vai pôr no farinha na massa até ela ficar no ponto que vocês gostam, tá? Porque quando você deixa a massa mole e coloca mais farinha e ela pega toda essa farinha, fica a mesma coisa que como se você estivesse reformando o seu fermento, tá? Então, ela vai crescer muito melhor. Vou dividir aqui, vou fazer três pequenas, que é melhor para depois eu tirar da forma. Vou fazer nessa forma aqui, não vou fazer na minha bonitona do formas e bandeja, não. Vou fazer nessa. Ó, olha que massa macia, ó. Não é aquela massa dura, nada. É uma massa super macia, fácil de mexer com ela, tá? Deixa eu pesar aqui para me ver quanto que tem para mim poder falar para vocês. Quem não tem balancinha vai só dividir. Agora quem vai fazer para venda, gente, eu recomendo vocês comprar a balancinha, tá? Ó, tem 2,109 kg. Eu tenho que dividir em 3. A pessoa pode só fazer uma cobrinha e dividir em 3 pedaços e pesar. Quem não for pesar, só divide assim e já começa a modelar. Eu vou modelar os 3, tá? Apesar que eu acho que vai ficar muito pequeno pela forma ali. Naquela forma, acho que vai ficar pequena. Ó, essa 734. Então vamos tirar dessa daqui. Aqui 720, acho que vai ser muito. Essa que tava faltando mais. Então, mais ou menos 700 gramas cada um. Vou ter que pôr 2 nessa forma aqui e uma em outra forma, tá? Então, eu vou cilindrar 2 e vou deixar uma para depois, porque senão uma vai
passar de tecido. Então, vou guardar uma aqui dentro do pote e vou cilindrar essas duas aqui. Aí eu vou deixar ela bem lisinha. Opa, quase foi a farinha, tá na câmera. E vou pôr dentro dessa forma aqui, tá? Vou cilindrar essas duas, deixar a massa aberta, bem lisinha mesmo. Ela vai pedir bastante farinha, porque ela tá bem mole, tá? Então, eu vou demorar aqui um pouco cilindrando. Não vou ficar gravando, senão vai ficar um vídeo muito longo. Então, eu vou cilindrar aqui minhas duas massas e volto mostrando pra vocês como que a gente vai modelar nosso pão com Nutella. Pronto, pessoal, agora é 10 para as 9, tá? Eu já cilindrei duas massas, ó. Essa eu já coloquei aqui na forma montada e essa tá aqui. Então, eu vou montar essa aqui pra vocês verem como que vai ficar. A gente vai passar a Nutella por cima da massa. Vai colocar a Nutella aqui e vai esparramar ela, tá? Pode esparramar com a colher, com a faca, como vocês preferirem. Nutella, creme de avelã, quem tiver castanha de caju, pode jogar castanha de caju por cima também, que fica muito bom, tá? Aí essas duas aqui, eu fiz esse modelo, e a outra que tá ali, que eu não vou cilindrar agora, né? Vou cilindrar depois, aí eu vou mostrar pra vocês que modelinho que eu vou tá fazendo aquela outra, tá? Então, passou a Nutella, vocês vão só enrolar aqui a massa. Dá uma apertadinha aqui. E vai enrolar ela como se fosse um rocambole. Fechar a pontinha. Eu não gosto que suja meus pão de farinha, gente. Eu acho que a farinha resseca a massa quando suja, assim. Ó, tá vazando um pouquinho de Nutella já. Então, feito isso aqui, vocês vão partir a massa no meio, tá? Só cortar ela aqui no meio. Pode ser com a faca, tá, gente? Não corta até o final. Deixa ali aquela parte segurando a massa. Vira a massa pra cima, ó. Desenha dela pra cima dos dois pedaços. E agora a gente vai intercalar um com o outro. Se alguém quiser também só enrolar, passar a Nutella no meio e enrolar como se fosse um pão mesmo, modelo tradicional, também pode, ó. Aí faz isso aqui, deixa aqui essa ponta. Vira aqui a nossa massa e a gente vai prender essa ponta aqui, ó. A gente fica a mão toda suja de creme de avelã. Aí você vai pegar ela e pôr aqui na forma. Gente, ela vai crescer bastante, tá? Então, vou deixar aqui na forma, que ela vai crescer bastante. Eu vou deixar as duas assim. Ó, como que ficou? Vou passar água na minha mão, toda suja de avelã.
Vou deixar ela crescer, vou cobrir com um pano, cobrir com um plástico. E vou deixar aí até ela ficar 80% do tamanho dela, tá? Não precisa ela crescer o dobro. Aí na hora que ela tiver 80% do tamanho dela já crescida, aí a gente vai levar pro forno para assar e eu falo para vocês a hora certinha. Deixa eu mostrar de perto para vocês ver como que ficou. Ó. Tá? Então agora vamos deixar crescer. Agora falta 5 para as 9. Então assim que crescer, eu volto mostrando para vocês. Agora eu vou modelar esse outro aqui para mostrar para vocês como que vai ficar. Deixei a massa mais fina, ó, bem comprida, porque a gente vai dobrar a massa. Então você vai passar o creme de avelã aqui por cima. Não acredito. Pronto. Ó, vamos passar aqui o creme. E dobrar essa massa, tá? A gente vai dobrar a massa e cortar. Vocês esparramam aí, a massa estica pra todo lado, né? Isso aqui é opcional. Vocês também podem estar fazendo algum outro jeito aí que achar mais fácil. Mas aqui fica bem legal, então fica diferente um pãozinho pequeno aí pra molecada. Aí dobra ela aqui. Aqui bem certinho. Sujeito da mão de avelã. Gente, vou pausar aqui que eu vou pegar um rolinho de massa para me dar uma passada aqui em cima para vocês verem como que eu vou fazer. Aí, gente, ó, tem aqui esse cabinho de vassoura ou de rodinha aí. O que vocês tiver, pode fazer um rolinho assim. Aí eu vou dar uma apertada aqui. Vou fazer um pedaço aqui primeiro para não dar muito trabalho. Aí eu faço esse outro. Ele pega a bolha, porque na hora que a gente passa a Nutella, fica com bolha, né? Aí você vai fazer isso aqui, ó. Pronto. E daí a gente só vai cortar aqui em tirinha. E daqui onde tá o corte, ó, você vai fazer outro corte aqui. Todas as massas. Deixar isso aqui separado. Aí vocês podem... Segura assim, ó. Vira ele aqui. Daí você enrola.
Ó, como que fica? Parecendo uma florzinha. Daí você vai arrumar ali na forma. Então, vira, ó. Trança aqui. Cruza um com a outra. Ah, isso já não ficou igual. E vai pondo aqui na forma. A gente suja tanta mão de avelã. Vai arrumando assim na forma, uma do lado da outra, para você, para não coloca muito perto, ela vai crescer bastante, então tem que ir colocando certinho, uma do lado da outra. Igual tá aqui na forma, ó. Ela é pequenininha, mas ela vai crescer de encostar uma na outra. Aí eu vou terminar de montar todas aqui e mostro para vocês. Ó, gente, dessa massa aqui só falta dois para mim enrolar, tá? Então eu vou enrolar aqui mais um para vocês verem, ó. Assim. E daí vocês vai virando assim, ó. Tenta sempre não deixar intercalado a curvinha, aí você vem fazendo assim. Esconde essa ponta aqui embaixo, ó, vai ficar assim. Aí põe aqui na forma, a pontinha para baixo, para ela poder crescer bem. Eu deixei um pano aqui só para mim limpando a ponta da mão, porque tá puro chocolate. Opa. Aí eu vou fazer aquela outra massa ali toda, né? Para colocar as duas crescer junto na mesma forma. Então, é uma dica aí para você estar fazendo um pãozinho individual para criançada. Mas pode fazer também o modelo que vocês quiser, tá? Então, eu sei que depois, na hora que eu postar, alguém vai falar assim: ah, mas você não ensinou a fazer esse modelo. Então, tô ensinando. Agora eu vou limpar aqui, colocar essa outra massa aqui, arrumar ela certinho para me finalizar. Olha que bonitinho. Daí, na hora que eu colocar tudo aqui na forma, eu volto mostrando pra vocês. Prontinho, pessoal. Agora já coloquei aqui, ó, na forma. Estão todos dentro da forma. Arrumadinho, ó. Vamos só esperar crescer. Assim que crescer, a gente vai pôr pra assar. Agora são 11h45 da manhã. E assim que esses pãezinhos crescer, vamos levar pra assar. Agora é meio-dia e 18. Tô voltando pra mostrar pra vocês o tanto que cresceu, tá? Essa parte aqui, eu tava com plástico por cima dele, ó. Daí, na hora que tirou o plástico, a Nutella saiu junto. Então, eu vou levar para assar na temperatura de 120 graus, só a resistência de baixo acesa, de 30 a 40 minutos. Assim que assar, eu mostro para vocês como que ficou. Ó, como que cresceu, como que tá bonita. Agora é 1h22 da tarde. Vou levar essa para assar e assim que ela tiver assada, eu mostro para vocês. 120 graus. De 25 a 30 minutos. Prontinho, ó. Depois de 30 minutos, olha o tamanho que ficou, ó. Assim de frente, e olha por cima. Ela encheu totalmente a forma. Agora eu vou deixar esfriar e vou cortar para vocês ver como que ficou a massa por dentro. Eu vou mostrar para vocês como que ficou a massa dele por dentro, tá? Eu vou cortar assim um pedaço grande, que vai ser mais fácil para mim cortar. Na verdade, ele não tá totalmente frio ainda, né? É como já tem uma criança aqui em desespero para comer, então vamos já cortar o pão. Ó, como é que fica. E ó, que fofinho que tá. Vou mostrar esse outro aqui. Olha aqui, gente, fica perfeita. A massa dele tá super fofinha, ó. Ela separa assim as camadas com a Nutella, tá? Então fica muito gostoso mesmo, um pão muito cheiroso. E vocês têm que fazer o fermento, que tem a receita aí já passo a passo aí no canal, tá? Senão às vezes eu posto o vídeo do pão, a pessoa fala: ah, mas cadê o vídeo do fermento? No canal tem o vídeo ensinando a fazer o fermento passo a passo. Então, eu espero que vocês tenham gostado dessa receita aí. Vocês façam e se quiser postar
as fotos lá no grupo do Facebook Aprendendo com a Deia. Pode postar lá as fotos. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.